Olá, meus queridos irmãos, sejam todos bem-vindos a mais uma leitura. Hoje, 1 Crônicas, capítulo 7. Os descendentes de Issacar. Issacar foi pai de 4 filhos, Tola, Puá, Jazube e Sirom. Tola foi pai de 6 filhos, Uzi, Refaiás, Jeriel, Jamai, Ibizã e Samuel. Eles foram chefes de famílias do grupo de famílias de Tola e foram soldados famosos no tempo do rei Davi. Os descendentes deles chegavam a 22.600. Uzi foi pai de um filho chamado Israiás. Israiás e os seus 4 filhos, Micael, Obadias, Joel e Isias, foram todos chefes de famílias. Eles tiveram tantas mulheres e filhos que os seus descendentes puderam fornecer 36.000 homens para o serviço militar. Os nomes dos membros de todas as famílias da tribo de Issacar foram escritos numa lista, e haviam 87.000 homens capazes para o serviço militar. Os descendentes de Benjamim e de Dan. Benjamim foi pai de 3 filhos, Bela, Bequer e Gediael. Bela foi pai de 5 filhos, Esbom, Uzi, Uziel, Jerimote e Iri. Eles foram chefes de famílias do seu grupo de famílias e foram soldados famosos. Entre os seus descendentes, haviam 22.034 homens capazes para o serviço militar. Bequer foi pai de 9 filhos, Zemira, Joás, Eliezer, Elionai, Umri, Jerimote, Abias, Anatote e Alemete. Na lista dos seus descendentes, famílias por família, haviam 20.200 homens capazes para o serviço militar. Gediael foi pai de um filho chamado Bilã, que foi pai de 7 filhos, Jeus, Benjamim, Eude, Kenaana, Zetã, Tarzis e Aizaar. Eles foram chefes de famílias do seu grupo de famílias e foram soldados famosos. Entre os seus descendentes, haviam 17.200 homens capazes para o serviço militar. Supim e Rupim também eram dessa tribo. Dan foi pai de um filho chamado Ruzim. Os descendentes de Naphtali. Naphtali foi pai de 4 filhos, Jaziel, Guzi, Jezer e Zalum. Eles eram descendentes de Bila. Os descendentes de Manassés. Com a sua concubina Síria, Manassés teve 2 filhos, Asriel e Maquir. Maquir foi pai de Gileade. Maquir arranjou uma mulher para Rupim e outra para Supim. O nome da irmã de Supim era Maaca. E o segundo filho de Maquir se chamava Zelofiade. Ele só teve filhas. Maacá, a mulher de Maquir, teve 2 filhos, em quem eles puseram os nomes de Pérez e Seres. Pérez foi pai de 2 filhos, Ulão e Raquém. Ulão foi pai de um filho chamado Bedã. Estes foram descendentes de Gileade, filho de Maquir e neto de Manassés. Amolequete, a irmã de Gileade, teve 3 filhos, Isode, Abiezer e Macla. Semida foi pai de 4 filhos, Aiã, Siquém, Lique e Anião. Os descendentes de Efraim. Efraim foi pai de Sutela, Sutela foi pai de Bered, Bered foi pai de Taate, Taate foi pai de Eleada, e Eleada foi pai de Taate. Taate foi pai de Zabade, e Zabade foi pai de Sutela. Efraim foi pai de mais 2 filhos além de Sutela. Eles se chamavam Ezer e Leade, e foram mortos quando tentavam roubar o gado dos moradores de Gade. Efraim, o seu pai, chorou por eles muitos dias, e os irmãos dele foram consolá-lo. Depois ele teve relações com a sua mulher. Ela ficou grávida e deu à luz um filho.
Eles puseram nele o nome de Berias, porque a desgraça tinha caído sobre o seu lar. Efraim foi pai de uma filha chamada Seera. Ela construiu as cidades de Bet-Horon de baixo e Bet-Horon de cima, e os em Seera. Efraim também foi pai de um filho chamado Refa. Refa foi pai de Rezef. Rezef foi pai de Tela, e Tela foi pai de Taã. Taã foi pai de Ladã. Ladã foi pai de Amiúde, e Amiúde foi pai de Elisama. Elisama foi pai de Num, e Num foi pai de Josué. O território que eles receberam e onde ficaram morando incluía Betel e as cidades que ficavam ao seu redor, indo na direção leste até Naarã e na direção oeste até Jezé, e as cidades que ficavam ao seu redor. Desse território também faziam parte Siquém, Aiá e as cidades que ficavam ao seu redor. Os descendentes de Manassés controlavam as cidades de Bet-San, Taanac, Megido e Dor, e as cidades que ficavam ao seu redor. São esses os lugares onde moravam os descendentes de José, filho de Jacó. Os descendentes de Aser. São estes os descendentes de Aser. Ele foi pai de 4 filhos, Imna, Isva, Isvi e Berias, e de uma filha chamada Zera. Berias foi pai de 2 filhos, Heber e Malquiel. Malquiel fundou a cidade de Bizavite. Heber foi pai de 3 filhos, Jaflete, Somer e Rotão, e de uma filha chamada Sua. Jaflete também foi pai de 3 filhos, Passaque, Bimal e Asvate. Somer, seu irmão, foi pai de 3 filhos, Roga, Geuba e Arã. Rotão, seu irmão, foi pai de 4 filhos, Zofa, Imna, Seles e Amal. Os descendentes de Jofa foram Sua, Hanefer, Sual, Beri, Ira, Bezer, Hod, Sama, Silza, Itra e Beera. Os descendentes de Jeter foram Jefoni, Pispa e Ara. Os descendentes de Ula foram Ará, Raniel e Rízia. Todos estes foram descendentes de Aser. Eles foram chefes de famílias, soldados famosos e líderes destacados. Entre os descendentes de Aser haviam 26.000 homens capazes para o serviço militar. E aqui, meus amados irmãos, ficamos com mais uma leitura. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês e até o nosso próximo encontro.